Oi, oi, oi! Sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu trouxe para vocês essa bolsa linda de crochê com fio de malha, nessa proposta super diferente, super linda, fácil de fazer, muito prática. Vídeo completinho para vocês contando passo a passo, várias dicas, todas as informações necessárias tá na descrição do vídeo e durante o vídeo também, tá bom? E é isso, galera. Vou mostrar ela mais de pertinho pra vocês. Como vocês estão vendo, agreguei valor nos materiais de finalização. O modelo em si dela já é lindo, bem diferente. Sempre gosto de trazer uma coisinha diferente aqui pra vocês, tá? Porque é bom pra gente colocar no catálogo de vendas, pra gente usar também. Enfim, eu amo trazer umas coisinhas diferentes pra vocês. É inventar mesmo alguma coisa, sabe? A aula de hoje é essa bolsa aqui, ó. Super diferente, vocês vão ver. Durante o vídeo, durante a finalização, coloquei esse fecho que eu acho muito bacana utilizar ele em determinadas peças. Fiz a minha bolsa no tamanho mediano, tá? Muito espaçosa ela. Eu acredito que vocês irão amar. E é isso, tá? Bora pro vídeo. Coloquei aí a minha alça aqui, ó, bem do ladinho. Ficou show. E é isso, bora crochetar. Vamos dar início então a nossa aula de hoje, da nossa bolsa linda de crochê com fio de malha. Já tô aqui mostrando pra vocês alguns materiais que vamos utilizar, tá? Nessa produção. Fio de malha premium, ó, espessura 36 mm, Amorino Fios. Vou deixar o link exatamente desse fio aqui na descrição do vídeo, tá bom? Todas as informações importantes estarão aqui abaixo na descrição, não só do fio, mas de todos os materiais que eu utilizar aqui vão estar na descrição os links para vocês, tá certo? É uma cor linda, nessa cor ferrugem, tá? Ó, deixa eu focar aqui para mostrar para vocês melhor. Enfim, não quer focar muito, mas é uma cor linda, tá? Vamos utilizar também essa base aqui, que é a base menorzinha, tá? É igual a base de couro ecológico normal, só que ela é menor, tá bom? Então vamos utilizar ela. Link também aqui abaixo na descrição, tá? E tem outros materiais também, fecho, que sempre aparecem aqui, né, durante as produções. Vão estar todos os materiais, os links abaixo na descrição. De início é isso que eu vou mostrar pra vocês. Vou utilizar uma agulha menorzinha, né, mais fininha, pra gente fazer a primeira parte aqui, inicial na nossa base. E também vamos utilizar a agulha número 8 depois, tá bom? E é isso, vou iniciar com essa cor. Se eu for agregar cor, eu mostro pra vocês, mas de início é isso, tá, galera? Então aqui, ó, pra gente iniciar o trabalho ao redor aqui da nossa base, a gente faz o seguinte. Então aqui, ó, em uma das laterais, nessa lateral ou nessa aqui, você entra num buraquinho, em algum dos buraquinhos, com a sua agulha mais fina pra facilitar. E depois você puxa, tá, o fio que você vai trabalhar, assim. Aí eu vou no próximo buraquinho aqui, ó, entro e puxo novamente o fio, porque essa primeira carreira aqui é toda de ponto baixíssimo, pra gente preparar essa nossa base. Finalizei o primeiro, vou no próximo buraquinho, entro, puxo o fio que vem no novelo e finalizo o ponto baixíssimo. E assim vou indo, tá? Durante toda esse primeiro trabalho aqui mesmo, tá? Que é em cima da nossa base, ó. Todos os buraquinhos a gente finaliza, ó, ponto baixíssimo, tá? Até finalizar. Aí quando finalizar essa primeira etapa aqui, a gente vai pra próxima, que é os primeiros pontinhos que a gente vai fazer ao redor aqui da base. Mas por enquanto, ó, só ponto baixíssimo. Até chegar aqui, quando chegar eu volto com vocês. Cheguei aqui no último buraquinho, tá vendo? Eu vou entrar no último buraquinho. E ao invés de puxar o fio que vem no novelo, eu vou puxar aquele pedacinho que sobrou, que foi do início, porque assim facilita nosso trabalho, tá? Pra finalizar essa carreira. Ó, puxei ele, aí eu puxo aqui, ó, por dentro, tá vendo? Dessa forma. E aqui a gente faz o último. Venho aqui embaixo do primeiro que a gente fez, puxa essa laçada aqui, ó. E é bom que você deixe essa laçada inicial maiorzinha, tá? Que facilita. A minha ficou pequena, mas eu vou dar um jeito aqui, tá bom? Mas deixa a maiorzinha que já facilita. Aí eu trouxe pra cá, ó, tá vendo? E eu venho aqui agora, no mesmo local aqui, no meiozinho dessa correntinha aqui, ó, que tá saindo a laçada, tá? Tá um pouco ruim de focar aqui hoje, mas eu acredito que você esteja entendendo e eu vou dar um jeito aqui nesse foco. Prontinho, foco devidamente consertado aqui. Então, venho aqui, ó, tá vendo? Na laçadinha, por dentro aqui da correntinha anterior, que tá saindo essa laçada aqui, ó, por trás. E trago novamente essa laçada aqui pela frente, aqui pra trás, pra formar esse último ponto baixíssimo aqui na frente. Como eu falei, deixa essa laçada maior, tá? Eu esqueci, mas você deixa maior, mas deu certo, ó, tá vendo? Aí aqui você faz o acabamento depois, conforme você já tá acostumada aí. E aqui você percebe que todos os pontinhos baixíssimos foram finalizados, ó. Deixa eu prender ali, já que tá pequena, mas dá pra notar, tá vendo? Pronto, essa é a primeira etapa, tá? Do nosso trabalho ao redor da nossa base. Agora, a gente vai fazer o seguinte, a gente vem aqui, ó. O nosso fio do novelo tá aqui, tá vendo? Eu venho aqui, ó. No pontinho do lado, tá? Ó, no buraquinho que saiu a laçada aqui, ó. Tá vendo aqui? Ó, pronto. Aí eu puxo meu fio que vem do novelo aqui pra frente. E aqui a gente já vai dar início, ó. Já posso fechar o primeiro ponto, tá? Ó, é até bom que prendeu aqui essa laçada que ficou menor. Pronto, puxei e finalizei o ponto. Vou no próximo aqui, ó, no próximo pezinho da correntinha seguinte, que aqui é o buraquinho, ó, da base. Eu entro, puxo o fio, finalizo, tá? E vou fazendo isso aqui até chegar ali na quina, que é onde a gente vai colocar aumentos, que são pontos dentro do mesmo local, né? Dois pontos dentro do mesmo local, no caso. Tá? Quando chegar ali eu volto com vocês, mas até lá é só um ponto baixo dentro de cada buraquinho que tá escondido aqui, bem no pezinho das correntinhas. Ó, vejam só, pra você saber onde é a quina, é bem aqui, ó, é bem na divisão que termina aqui a lateral maior, tá vendo? Ó, tá vendo que é bem na quina e aqui já fica tipo meiozinho, pronto, é aqui nessa correntinha, bem na quina, tá? Dá até pra ver aqui, ó, o desenho da base, ó, quina aqui e quina aqui, tá vendo? Pronto, então nesse próximo pontinho aqui, nesse próximo buraquinho, vamos fazer dois pontos juntos, tá? Que é o aumento, primeiro aumento. Ó, finalizado. Tá vendo? Fica bem na quinazinha. Pronto, fez o primeiro aumento aqui, eu sigo fazendo um pra cada, até chegar aqui, ó, na outra quina, que é bem aqui, você tá vendo? Entre um aumento e outro, aqui no meio, como eu mostrei pra vocês, ó, aqui foi o nosso primeiro aumento que a gente fez agorinha. Entre esse aqui e o próximo, que é aqui nessa quina, tem 3 pontos baixos sozinhos, aí dá pra você entender bem, tá bom? Então depois desse aumento aqui eu fiz 3 pontos baixos sozinhos, e no outro buraquinho, depois desses 3 sozinhos, é o próximo aumento. Aí assim você não tem como se perder, fica bem fácil de entender, ó. Finalizei. Um aumento aqui e o outro aqui. E entre eles, 3 pontos sozinhos. Finalizei o aumento. Aí eu sigo agora fazendo um pra cada, até chegar ali na próxima quina, tá? Na outra lateral ali. Aí a gente repete aumentos também, ó. Que é aqui e aqui. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Prontinho, cheguei na quina aqui, ó. Que é o local do próximo aumento dessa lateral. Pra chegar aqui, eu fiz exatamente depois desse último aumento que eu mostrei pra vocês. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pontos sozinhos. Aí cheguei aqui no primeiro aumento dessa lateral, que é nessa primeira quina aqui no caso, ó. Coloquei um e vou colocar mais um dentro do mesmo local. Ops. Ó. Coloquei um e vou colocar mais um. Pronto, finalizando assim o primeiro aumento na quina, né? Nessa quina aqui. Aí agora eu faço 3 pontos sozinhos, tá? Depois desse aumento. E depois desses 3 pontos sozinhos, eu repito mais um aumento, que é o local aqui, ó, bem na quinazinha, tá vendo aqui? Pronto, então aqui eu repito mais um aumento, que são 2 pontos baixos, né? Que é a trama que a gente tá trabalhando aqui, no início dessa base, dentro do mesmo local. Finalizei. Entre o primeiro aumento aqui dessa lateral e o outro, 3 pontos sozinhos no meio, tá? E agora, pra finalizar até aqui, eu faço um ponto pra cada, tá certo? Até aqui, onde a gente iniciou essa primeira carreira ao redor aqui da nossa base. Bem fácil, né, minha gente? E esse acabamento aqui ao redor da base, para poder a gente dar início a subida da bolsa, dá todo o diferencial, tá? Ó, fica perfeito. Olha só, coisa mais linda. Finalizei aqui, tá vendo? Aí aqui, ó, eu tiro, primeira correntinha deitada tá aqui, levo lá pra trás a laçada, fechando assim, ó, primeira carreira ao redor da base finalizada. Vamos fazer mais uma pra essa base ficar um pouco maior, tá? Mas olha só como fica linda, e essa cor é linda demais, eu amo trabalhar com essa cor. Pronto, finalizamos a primeira carreira, laçada de fechamento tá aqui, ó. E agora, eu venho aqui embaixo da laçada de fechamento, das duas laçadas que ela tem, ó, se você for abrir, você vai ver que ela tem duas. Coloquei embaixo da laçada de fechamento, engatei aqui, ó, puxo o meu fio aqui pra frente. Veio com um nozinho aqui, isso é coisa minha, tá? É coisa dos trabalhos por aqui mesmo, porque esse fio é premium, não vem nozinho, não. Vou dar um jeito nisso aqui, tá bom? Ó, dei um jeito no nozinho. Aí eu puxei, ó, coloquei a agulha embaixo da laçada de fechamento e do elozinho que tava aqui atrás e puxei o meu fio que veio no novelo. Puxei e fechei o ponto, tá? Vou na próxima correntinha toda livre, embaixo dela, puxo o fio, finalizo o ponto baixo. Ó, vou na próxima, embaixo da correntinha, puxo e finalizo. A gente só vai ter aumento ali, quando chegar nessa lateral aqui, ó, tá? Por enquanto, embaixo de cada correntinha, um ponto baixo. Ó, nossa base já vai ficando maior, tá vendo? Ó, cheguei no primeiro ponto do aumento da carreira anterior. Vamos ver se aqui a gente já vai colocar aumento. Ó, fui pro próximo, tá? E a gente vai colocar nesse próximo aqui, no segundo ponto do primeiro aumento aqui, ó, da carreira anterior. Eu coloquei um aumento, tá bom? Ó. Aí agora, eu sigo fazendo um pra cada até chegar ali em cima, né, do outro aumento da carreira anterior. Que é logo após os três pontos do meio que a gente fez sozinhos na carreira anterior. Ó, fiz o primeiro aumento aqui. E no segundo ponto desse próximo aumento da carreira anterior, a gente faz mais um aumento. Ó, no segundo, tá? Prontinho. Ó. Aí, nessa segunda carreira da nossa base, aqui, ó, entre um aumento e o outro, no meiozinho ficaram 1, 2, 3, 4 pontos sozinhos. Na primeira carreira ficou 3, lembra? E nessa segunda, 4 pontos sozinhos, distanciando o primeiro aumento do outro, tá bom? Depois desse aumento aqui, a gente segue fazendo um pra cada, tá? Embaixo de cada correntinha dessa, até chegar em cima do outro aumento ali na carreira anterior, da carreira anterior, tá bom? Ó. E quando chega no aumento da carreira anterior, a gente sempre faz mais um aumento no segundo ponto do aumento da carreira anterior, tá? Cheguei aqui, ó, no primeiro aumento da carreira anterior, no primeiro ponto, que é embaixo da correntinha, né? Do primeiro ponto do aumento da carreira anterior, a gente faz um ponto normal e no segundo ponto a gente faz mais um aumento, tá? Aí depois a gente segue fazendo pontos sozinhos até chegar no próximo aumento, que é logo aqui. E aqui, entre um aumento e outro, fica 4 pontos sozinhos, tá bom? E aqui é o segundo ponto do aumento da carreira anterior, que é o local do próximo aumento. E entre um aumento e outro, 4 pontos sozinhos. Aí você já não se confunde. Ó, tá vendo? Aumenta aqui, 4 pontos sozinhos, aumenta aqui. Aí eu sigo fazendo um pra cada até chegar aqui, pra gente finalizar essa última carreira da nossa base, ó. Porque assim a gente aumenta, sabe? Também o tamanho dela, tá? Porque a base, essa menorzinha em couro ecológico, ela é menorzinha. Então, para aumentar um pouco, a gente faz esse trabalho aqui. Você pode aumentar mais ainda, mas pro nosso modelo de hoje, tá ótimo esse tamanho. E fica lindo, né, minha gente? Prontinho, galera. Finalizei aqui, ó, depois do último aumento aqui, segui fazendo um pra cada até chegar aqui no final. E o mesmo fechamento. Primeira correntinha deitada tá aqui, ó. Coloca a laçada aqui pra trás, fechando. a segunda carreira da nossa base, né? Ao redor da nossa base. Ó. Finalizamos. Super linda, super prática de fazer, rápida e uma agregação enorme de valor na nossa peça desde a base. É muito importante que a peça toda seja composta com agregação de valor, com profissionalismo. Então, é isso que a gente deseja, é isso que a gente faz, tá? Aqui, então, a gente já vai iniciar o corpo da nossa bolsa, a primeira carreira de subida da nossa bolsa, do corpo dela, tá? Então, o laçado de fechamento tá aqui, ó. Eu venho, pego apenas uma laçada que ela tem, ó. Você abre que você vai ver, ó. Pega só uma, tá? Peguei uma, engato na laçada que tá aqui atrás. Posso regular pra não ficar nada muito folgado. E puxo o meu fio que vem do novelo aqui pra frente e finalizo o ponto baixo normal. Vou na próxima correntinha toda livre. Ela tem laçada de baixo e a de cima. Pego na de cima, elinho aqui de trás, ó, tá vendo? Puxo o fio que vem do novelo, finalizo ponto baixo. Aqui você já pode trabalhar com a agulha número 8, tá? Ó, ou qualquer uma maiorzinha que você tiver. Ou continuar com a fininha, eu poderia continuar também, mas eu vou trabalhar com a 8. Próxima correntinha toda livre tá aqui, laçada de baixo, de cima, pego na de cima, o elinho aqui de trás é esses elinhos aqui, ó, tá vendo? Aí eu pego na laçada de cima da corrente, elinho aqui de trás, puxo o fio, finalizo o ponto baixo. E assim vou indo até o final, não tem aumento aqui mais não, tá? Primeira carreira de subida na nossa bolsa, sem aumentos. Vou fazendo um pra cada, até o final da carreira, tá? Sempre pegando na laçada de cima da corrente, ela tem a de baixo e tem a de cima. Pega na de cima, elinho aqui de trás, ó. Puxa o fio que vem do novelo, finaliza ponto baixo. Você já vai percebendo, ó, a primeira carreira de subida sendo criada, né? Ó, lindo, né? Vou finalizar essa carreira e volto com vocês já já, pra gente continuar. Cheguei na última correntinha toda livre, laçada de cima, elinho aqui de trás, finalizo, ponto baixo. Fechamento, ó, tira a minha agulha, primeira correntinha deitada tá aqui, coloco embaixo dela a minha agulha, das duas laçadas dela, puxa a laçada com a crochê um pouco aqui pra trás, tá? Finalizando assim, ó, a primeira carreira de subida da nossa bolsa. Não se preocupem, tá? Que ela vai se ajeitando e vai se diferenciando da base, tá bom? Feito isso, a gente vai vir aqui, ó, na laçada de fechamento, se ajeita, se tiver algo fora do lugar, posso regular para não ficar tão folgada. E pronto, venho aqui embaixo da laçada de fechamento, coloco a minha agulha embaixo dela, das duas laçadas que ela tem, engata a laçada que tá aqui atrás e puxo o meu fio que vem no novelo aqui pra frente, tá bom? Agora eu não vou fechar nada, porque vamos fazer toda a carreira agora só de pontos baixíssimos. Então puxo meu fio, não fecho nada, venho na próxima aqui, correntinha toda livre, entra embaixo dela, puxo e agora essa laçada que eu acabei de puxar, passo por dentro da que já estava, formando assim ponto baixíssimo. Mesma coisa é as outras, né? As outras que vamos fazer agora. Laçada tá aqui na minha agulha, entra embaixo da corrente próxima, toda livre, puxo o fio que vem no novelo e essa laçada que eu acabei de puxar, passo por dentro da que já estava, formando mais um ponto baixíssimo. E assim vou fazendo até o final, não precisa apertar nada, vai fazendo super de boa, com a mão leve, como você estava fazendo a primeira carreira, tá? Com pontos baixos. Vai fazendo, ó, por toda a carreira, é super fácil, ó, e vai se formando, tá vendo como fica lindo? Faz isso até o final da carreira, tá? Prontinho, minha gente, ó, cheguei aqui no final, tá? Embaixo da última correntinha, finalizei o ponto baixíssimo. Pra gente completar aqui, ó, tá vendo que ainda falta? Mesmo que a gente fez esse último ponto baixíssimo, embaixo da última correntinha, fica faltando um aqui. Então, você tira a sua agulha, afrouxa um pouco, vem aqui, ó, embaixo do primeiro ponto baixíssimo que a gente fez, assim, ó, tá? E leva a laçada aqui pra trás, ó. Bom, que vai se formar o ponto baixíssimo, confia, tá? Prontinho, fechamento finalizado, ó, tá vendo que fica aqui como se fosse o último ponto baixíssimo, ó, só é você abrir que você vai perceber melhor, tá vendo? Pronto. Agora, aqui em cima, nós vamos fazer a próxima carreira só de pontos baixos normais também, tá bom? Então, venho aqui, ó, fechei, fiz o último ponto baixíssimo aqui, que é a última laçadinha aqui, tá vendo? Aí eu pego nessa laçada aqui, tá? De cima. E entro aqui, ó. Logo atrás dela, tá vendo que tem aqui uma correntinha? Ó. Laçada que eu levei aqui pra cima, pra formar o último ponto baixíssimo da carreira. Aí atrás da laçada tem uma correntinha aqui, ó. Eu entro embaixo dela também. Tá vendo? Ó, posso até pegar essa... Ó, tá vendo? Dessa forma, tá? Ó. Acho que deu pra entender. Deixa eu tirar novamente pra não restar dúvida. A gente colocou a laçada aqui, ó. Tá vendo? Pra trás, pra formar o último ponto baixíssimo da carreira. Atrás dessa laçada aqui que tá na minha agulha, tem essa correntinha aqui, ó. Aí você faz isso, tá? Aí você pega o fio que vem do novelo, que já tá com outro nozinho aqui, ó. Que é coisa minha, mas você pega aqui, ó, tá? E faz isso. Que aqui já vai se formar, ó, o primeiro ponto, tá certo? Assim já fica o primeiro ponto. Não precisa você fechar mais nada aqui, não. Dá mais laçada nenhuma, não. Já fica o primeiro ponto, tá? Aí aqui a gente vai pra próxima correntinha toda livre, ó. Aqui em cima, não é na laçada dos pontos baixíssimos, não. Na carreira do ponto baixíssimo, não. É aqui em cima, ó. Tá vendo que tem correntinhas aqui, ó? Pronto, são nessas correntinhas. Finalizei o primeiro ponto. Como eu mostrei pra vocês, não precisa fazer mais nada. Puxou o fio que vem no novelo, primeiro ponto tá finalizado. Parto pra próxima correntinha toda livre aqui, ó. Coloco a minha agulha embaixo dela, puxo, finalizo o ponto baixo. Vou na próxima, mesma coisa. Finalizo o ponto baixo. Próxima, mesma coisa. E vai fazendo isso até o final, tá bom? Próxima correntinha toda livre aqui, ó. Ponto baixo. E você vai percebendo que a carreira do ponto baixíssimo fica aqui embaixo, ó. Logo embaixo da carreira que a gente tá fazendo agora. Tá vendo? Vai ficar linda o modelo. Confia, tá bom? Faz isso até o final e depois dessa carreira vamos repetir carreiras de pontos baixíssimos. Depois das carreiras de pontos baixíssimos, mais uma carreira igual a essa de pontos baixos. Mas eu vou mostrar pra vocês mais vezes, pra não restar dúvida nenhuma, tá? Ó, cheguei aqui na última correntinha, fiz o último ponto baixo. É, fechamento, a mesma coisa. Primeira correntinha deitada aqui, ó. Tá? Levo aqui pra trás a laçada. Pronto, finalizei essa carreira. A próxima é a carreira toda em ponto baixo. Então, a gente entra aqui, ó, na laçada de fechamento, embaixo dela, engata a laçada que tá aqui atrás, regula pra não ficar nada folgado, puxa o fio que vem do novelo, não fecho nada, vou na próxima correntinha toda livre, puxo o fio. Essa laçada que eu acabei de puxar, passo por dentro da que já estava, formando o primeiro ponto baixíssimo dessa próxima carreira. A laçada que tá na minha agulha, eu não fecho nada aqui, deixo ela, vou na próxima correntinha toda livre, entro, puxo. E essa laçada que eu acabei de puxar, passo por dentro da que já estava. E assim vou fazendo até o final. Igualzinho a outra carreira de ponto baixíssimo que eu mostrei pra vocês, tá? Ó, vou fazendo até o final. Finalizou essa carreira, vamos começar mais uma carreira só de pontos baixos. E assim a gente vai crescendo o corpo da nossa bolsa, tá? Até o final será essa trama. Ó, fica lindo, minha gente. Aí depois que finalizar essa carreira, a gente faz mais uma aqui em cima, ó. Nas correntes aqui de cima, tá? Só de pontos baixos. Mas eu vou mostrar pra vocês novamente, pra não restar dúvida nenhuma, tá bom? Prontinho. Cheguei aqui na última correntinha toda livre, fiz o ponto baixíssimo. E o fechamento é da seguinte forma. Primeiro ponto baixíssimo tá aqui que a gente fez, ó. Aí eu venho aqui, embaixo dele, das duas laçadas, né? Ó. E levo a laçada aqui pra trás, ó. Tá vendo? Dessa forma. Agora, aqui em cima, a gente vai iniciar a próxima carreira, que é a carreira só de pontos baixos. E a gente faz o seguinte, ó. Não pega nada referente a essa laçada aqui, não. Essa laçada aqui é tipo o último ponto baixíssimo, ó. Só é ajeitar ela que fica bem parecida, tá? Eu pego só nessa laçada aqui, ó. De cima, tá? Só nessa daqui. E atrás dela aqui, ó, tem a correntinha, tá vendo? Aí eu pego nela, coloco a minha agulha embaixo da correntinha também aqui, ó. E puxo o fio que vem do novelo aqui, ó. Quando eu puxar aqui, não preciso mais fazer nada. Porque tá vendo que já fica tipo um pontinho aqui, ó, tá? Aí não precisa fazer nada. Já parte pra próxima correntinha aqui em cima, ó. coloco a minha agulha embaixo, puxo o fio, finalizo o ponto baixo. Próxima, a mesma coisa. Vai fazendo, tá? Só pontos baixos embaixo de cada correntinha, que são as correntinhas aqui de cima. Não tem nada a ver com a correntinha da carreira de ponto baixíssimo, não. Tá bom? São as daqui de cima, ó. Vai fazendo até o final assim. Tá bom? Dessa forma. Finalizou essa carreira, inicia mais uma de ponto baixíssimo. Finalizou de ponto baixíssimo, inicia mais uma de ponto baixo. E assim você vai construindo o tamanho do corpo da sua bolsa. É isso que eu vou fazer agora, tá bom? Qualquer dúvida, volta o vídeo, rever, tá bom? Os inícios e os finais, né, das carreiras que eu fiz aqui com vocês. E se ainda assim restar dúvida, só é deixar nos comentários que eu te respondo, tá? Mas eu acredito que se você seguir o vídeo passo a passo, com calma, não tem dificuldade nenhuma, tá certo? Vou seguir aqui a minha até alcançar um bom tamanho em carreiras, tá? Se eu for agregar cor, aí eu volto pra mostrar pra vocês, tá bom? E é isso, minha gente, não tem mistério. Ó, fica linda, confia no processo e faz aí a tua do outro lado. Prontinho, galera, finalizei aqui em tamanho de carreiras, tá? Agreguei cor, não mostrei pra vocês, mas é super fácil, já tem vários vídeos aqui do canal ensinando como faz a troca de cor nessa trama de ponto baixo, de ponto baixíssimo também. Então, você só é dar uma olhada nos vídeos aqui do canal que você vai ver, tá? Como fazer a troca de cor. Mas eu acredito que vocês já saibam fazer, porque é super fácil, tá? Em qualquer carreira que você finalizar e quiser trocar cor, você coloca a laçada de fechamento lá pra trás, conforme a trama que você estiver fazendo. E ao invés de puxar o mesmo fio, você puxa a nova cor, tá bom? É super fácil, super tranquilo. Então, eu agreguei cor, em cima da cor inicial, que foi a ferrugem, eu coloquei o vinho, tá? Achei que ficou lindo demais. E uma coisa que eu não falei pra vocês é que a parte frontal da nossa bolsa será essa aqui do fechamento, tá bom? Não é essa daqui não, ó. É a do fechamento, porque ela fica com essa diferenciação aqui, tá? Eu já fiz esse fechamento aqui específico porque eu quero que a parte frontal da minha bolsa seja essa, tá bom? Porque se eu quisesse que fosse essa, o fechamento seria diferente, tá bom? Mas é essa aqui, porque vai dar todo o charme quando a gente finalizar com os materiais de finalização, que eu vou mostrar pra vocês. Mas antes, ó, finalizei a minha carreira aqui, minha última carreira, em pontos baixíssimos, tá? E vamos fazer o último fechamento. Eu vou medir pra você, pra não restar dúvida em questão de tamanho, em centímetros, tá? E nesse último ponto baixíssimo aqui, ó, pra gente completar agora, a gente corta o fio, tá? Cortei o fio, tiro ele todo aqui, ó. Venho aqui no primeiro ponto baixíssimo da carreira, assim, tá? E levo o fio que eu cortei aqui pra frente, né? Pra cima. Dessa forma, tá bom? E aqui, ó, eu volto aqui por trás, no meio dessa mesma correntinha aqui, tá vendo? Que tá saindo a laçada que a gente acabou de cortar. Venho aqui por trás, ó. Entro assim, tá vendo? E puxo aqui pela frente e levo aqui pra trás novamente a laçada. Porque agora, aqui nessa última, a gente forma bem direitinho, ó, tá vendo? Esse último ponto baixíssimo da carreira, tá? Nos demais fechamentos fica um pouco diferente, mas porque eu realmente queria que assim ficasse, tá bom? Porque essa é a trama que eu quero que fique pra frente, seja a frente da nossa bolsa. Vocês já vão entender, já já, tá? Pronto, feito isso, você faz todos os acabamentos aqui dentro, tá? Dessas pontinhas que restam, de forma bem segura e bem profissional. E vamos à montagem da nossa peça agora. Aqui é a parte do fechamento, tá vendo? Essa será a minha parte frontal da minha bolsa, tá? Eu já fiz esse fechamento pra isso, pra que fique essa diferenciação, ó. Tá vendo que ela fica parecendo que a gente fez uma diminuição? Fica lindo, minha gente, ó. Deixa eu mostrar pra vocês assim, pra ver se você dá pra entender melhor. Quando você estiver fazendo a sua, você vai ver o que eu tô falando, tá bom? Então, é isso. Ela não fica, ó, tá vendo? Bem retinha aqui não, tá? Por conta dessa diferenciação aqui, desse fechamento, que é a parte frontal, que é a parte correta, tá? Da nossa peça. E eu trouxe pra mostrar pra vocês alguns materiais que eu vou utilizar. Vou utilizar esse fecho, que eu vou colocar aqui assim, ó. Vai ficar muito linda, muito linda. Vou colocar ela aqui assim, tá bom? Vai ficar linda. Etiqueta também, ó, que eu vou pregar. E trouxe a alça, tá, em corrente. Que ela tem essa finalização aqui de ser dupla, corrente dupla, tá? Argolas articuladas na cor ouro velho. E o fecho também é na cor ouro velho, pra ficar tudo bem completinho, tá bom? Esse fecho aqui, eu já tenho vídeo no canal ensinando como aplico ele. Vou deixar o link aqui acima pra vocês. Vai aparecer o link aqui, aí você aperta e já vai direto pra o vídeo que eu ensino a colocar ele em uma outra bolsa, tá? Em um outro modelo, mas é a mesma coisa, não tem diferença nenhuma, tá bom? E é isso, eu vou apregar, ó, uma parte, ele solta aqui, ó. Aí eu posso apregar tanto uma parte como a outra solta ou juntas. Aí eu aplico aqui, ó, na parte de trás e aqui na parte da frente da bolsa, tá? Vou aplicar e vou aplicar também a etiqueta, vou montar ela aqui e já volto com vocês. Mas antes, deixa eu medir, tá? Em centímetros para não restar dúvida. Em número de carreiras foram 16, eu acho, contando com as carreiras de pontos baixíssimos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 carreiras, tá bom? E em números, em centímetros, essa parte aqui, ó, que fica menorzinha, que é a parte frontal, ela ficou com 16,5, tá? E essa parte aqui, ó, que é a nossa parte traseira, ficou com a mesma coisa, praticamente, tá bom? Só diferencia aqui um pouquinho na borda, ó, que ela fica tipo assim, um Vzinho, tá vendo? Fica linda, você vai ver quando você finalizar a sua aí. Vou montar a minha, como eu expliquei pra você, e já volto com ela finalizada pra vocês verem como é que ficou, tá bom? Prontinho, minha gente, voltei com vocês com a minha bolsa, né, totalmente finalizada, completinha, do jeito que realmente eu queria. Tá? Eu montei ela conforme os materiais que eu mostrei pra vocês, inclusive todos eles estarão aqui abaixo na descrição do vídeo, com o link já, tá? Pra você adquirir, se assim você desejar, tá bom? E olha só como ficou linda, super diferente. Eu amo trazer essas propostas, às vezes, bem diferentona, porque eu acho que se destaca, sabe? Que pode se destacar no catálogo de vendas, pra gente usar mesmo alguma coisa diferente no nosso dia a dia, eu amo, tá? É por isso que eu sempre trago alguma coisinha diferente aqui, outra ali. Eu amei demais. Era realmente isso que eu queria, uma bolsa média, tá? Mediana, super espaçosa. É o espaço interno dela pra gente carregar nossas coisas. Eu amei demais. Tô muito satisfeita, tá? E eu acredito que quando você finalizar a sua aí vai ficar igual a mim. Super satisfeita, tá bom? Ó, atrás dela fica lindo também, ó. Tá vendo que eu coloquei? Aqui é bem fácil de colocar esse fecho, não tem dificuldade. Agreguei as alças, ó, sempre gosto de fazer assim com as argolas, que eu acho que dá um charme maior. E ficou incrível o resultado, muito legal, olha só. E esse efeito que o fechamento que eu inventei aqui pra ficar realmente nesse modelo, ficou super bacana, sabe? Bem diferenciado, eu amei. Eu espero que você tenha gostado também, tá bom? É, dá pra fazer de várias cores com a cor só, dá pra agregar mais valor ainda e fazer com que ela fique já de outro modelinho, sabe? Dependendo dos materiais de finalização que você for agregar, fica mais chique, fica mais casual, enfim. Usa e abusa da criatividade, mas sempre com olhar profissional, que é o mais importante, tá? E o vídeo de hoje foi esse, espero muito que você tenha gostado. Eu amei trazer esse modelo pra vocês, achei muito chique, muito culto. E eu vou usar muito, tá bom? Beijão! Deixa teu like no vídeo, compartilha, comenta e até o próximo. Bye, bye!